Vamos dar início ao processo número 56.327. Perante o artigo 53, o povo contra a arguida Samantha Costa, 27 anos, portuguesa, veterinária, vegetariana e amante. A arguida Samantha Costa, no dia 9 de setembro de 2020, iniciou um caso amoroso com Rodrigo de Viana, nessa altura ainda esposo de Francisca de Viana. O que é que me aconteceu? Porquê que eu estou encharcada? Aquela sou eu. Sou eu que estou ali. Mas então, esperem. Isso significa... Significa que isto... Vê como sabe. Tem duas opções. Mas antes de mais, necessitamos que confesse para iniciarmos o processo. O processo? Qual processo? Um processo por ser amante? E vou ser julgada por vocês os três? Em casos como o seu, é o processo habitual. Num caso como o meu? Temos de pesar as suas escolhas pecaminosas. As minhas escolhas pecaminosas? Para todos os efeitos, a arguida Samantha envolveu-se com o Rodrigo de Viena, enquanto este... Enquanto este estava separado há um ano e já tinha assinado os papéis do divórcio. Neste tribunal é esperado que as amantes mantenham o nível. Confesso que errou. Portanto, uma mulher defende-se e perde o nível. Vamos aos factos. Os dados dizem-nos que, no dia 9 de setembro de 2020, a menina começou uma relação ilícita. Apenas no papel! Compreendemos que o desejo carnal para uma amante possa ser... tentador, mas... Então, quando o Rodrigo morrer, ele também vem para aqui e vai ser julgado como eu? Infelizmente, não é do nosso departamento. Ah, isso não é do vosso departamento. Portanto, o Rodrigo nunca traiu a mulher. Estas coisas só nos acontecem a nós. Não, estas coisas só me acontecem a mim. A mim e a nós, a todas nós. O que é que eu preciso fazer mais para me fazer ouvir? E assim, se calhar já estou ao vosso nível para nos podermos julgar uns aos outros. Ou se calhar era preciso pôr um par de tomates para me julgarem como julgariam a outro homem. Ouça, quando chegou aqui tinha duas opções. Agora só lhe resta uma. Mas alguma vez tive mais do que uma com vocês? A menina foi desrespeitosa com a esposa de Rodrigo Viana. O que é feito da solidariedade feminina, hã? Queres saber onde é que está a minha solidariedade feminina? Eu mostro-lhe. O que é que está aí a fazer? Estou a assegurar-me que mais nenhuma mulher vai ser julgada por vocês os três. Só havia duas hipóteses, não era? Eu acho que queria a terceira. Isto é possível? Precisamos sempre de um reconhecimento de culpa. E pelos vistos temos toda a eternidade para vos ouvir. Estas coisas só me acontecem a mim. Sou feita igual.